Pessoal, boa tarde. Eu peço que vocês assistam esse vídeo até o final, porque eu tenho uma coisa muito importante para dizer aqui hoje. Hoje é dia 27, 2 horas da tarde, e eu saí hoje pela manhã, que eu tinha visto uma reportagem onde o nosso governador Paulo Câmara, ele liberou cestas básicas, né? Cestas básicas não são aquela cesta básica, né? Mas é uma cesta básica que, para quem não tem nada, é muito importante. Em situações como essa, onde pessoas estão desempregadas, uma delas sou eu, não tem aonde trazer o pão para dentro de casa. Fico muito triste com isso, que eu saio de manhã em busca de um lanche, alguma coisa para meus filhos. E eu não tenho de onde tirar, não encontro recursos, não encontro trabalho para tirar esse sustento para meus filhos. E a gente ficou muito feliz, a família, ontem, porque vimos, né, na televisão que o nosso governador ia liberar aí umas cestas básicas para os municípios aí de Recife. E, contudo, eu acreditei também que ia vir para o município de Camaragibe também, né? Mas não aconteceu. Eu tô gravando esse vídeo na rua porque a cena que eu passei hoje de manhã foi muito triste. Eu saí de manhã com meu filho. Pra ir pro colégio. Pra pegar essa tal cesta básica, velho. E quando chegou lá, não tinha nenhum comunicado, não tinha nada dizendo que a gente iria ganhar. E meu filho disse até: pai, eu vou com o senhor. Vou com o senhor porque eu lhe ajudo a trazer. É triste ver um negócio desse. É triste ver uma cena dessa, o cara chegar no colégio ali, meu irmão, e não encontrar nada, velho. Essa situação que a gente já tá passando. Meu filho, quando olhou aquela situação, ele ficou triste. Ele disse: e agora, paiinho? Eu olhei pra ele assim, eu disse: papai vai dar um jeito, eu acho que não chegou ainda não, filho. Eu acho que não chegou ainda não. E eu fui pra minha casa. Fui pra minha casa e conversei com a minha esposa. E saí de casa agora, porque eu não tenho mais o que dizer, não. Eu não tenho mais o que dizer. Eu peço que vocês repassem esse vídeo aí, porque tá sendo difícil, meu irmão. Tá sendo difícil pra todo mundo. Obrigado a todos aí.